onde? Posso guardar. Boa. Passa a ideia, passa o PSD. Boa, Caí! Boa, Caí! Calma, relaxa aí. Relaxa aí. Boa! Vai de novo, pra outra. Olha a cotovelada, Caí. Olha a cotovelada. Joga o cotovelo. Cotovelo, Igor. Boa, garoto. Stop, stop, stop. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Boa!
Gracias.